Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Eletrolab. Hoje vamos falar de um tema muito interessante, é um fenômeno que pode confundir muita gente, muitos profissionais aí da área de eletrônica e elétrica, que é a chamada tensão fantasma, ou em inglês, também a gente escuta muito esse termo, ghost voltage. Ghost voltage. Ok? Esse é um fenômeno que acontece muito por aí e a gente não sabe a origem, muitas vezes é feito algum tipo de manutenção sem necessidade, simplesmente por medir uma tensão que de fato não é real. Ela até aparece, mas ela é uma tensão induzida. Então, vamos lá. A ghost voltage ou tensão fantasma não tem nada de esotérico ou espiritual. Tá? É basicamente uma tensão que aparece em circuitos sem que haja uma conexão direta ou uma carga. E pode, obviamente, enganar medições se a gente não souber identificar corretamente. Uma tensão que aparece em um determinado condutor que não está conectado a nada, teoricamente. Né? Na prática, ela acontece por indução. É um fenômeno de indução que acontece em um fio ou condutor que está próximo a um outro e que esse carrega uma corrente elétrica. Um que carrega uma corrente e o outro que não carrega. Essa tensão vai aparecer naquele fio que não carrega inicialmente. E o principal motivo da tensão fantasma é por conta da capacitância parasita que acontece entre os fios, onde a carga elétrica é armazenada temporariamente em um fio que não está conectado diretamente a uma fonte de tensão. Ou seja, um exemplo clássico é quando você mede uma tensão num fio que não está conectado a nada. Você mede lá e está lá dando 30, 40, 50 volts ou até mais, mas esse fio, por coincidência, ele está próximo a um fio energizado. E mesmo assim, o multímetro indica uma certa tensão. Este fenômeno pode ser claramente explicado pela lei de Faraday, onde uma variação de um campo elétrico próximo a um condutor pode induzir uma tensão nesse outro condutor. Ok? Então, o que a gente tem na prática é o seguinte, nós temos um condutor aqui que está energizado. Vamos lá, eu estou conectado aqui na minha fonte aqui de alimentação, na minha tomada, por exemplo, está ligado nesse condutor e esse aqui está no neutro, né? Um outro condutor aqui no neutro. E eu tenho um outro condutor próximo aqui que não está ligado a nada. O que acontece? Quando esse condutor está próximo a esse outro, ocorre o efeito de capacitâncias parasitas. O que é um capacitor? Não são duas placas metálicas isoladas por um dielétrico? Então, aqui, a primeira placa metálica é o fio que está energizado. A segunda placa é esse outro fio que não está energizado. E o isolante é o meio entre eles. Pode ser o próprio isolamento do fio, pode ser o ar, tudo que está aqui entre um fio e outro. Essas capacitâncias parasitas provocam uma indução de campo elétrico daqui para cá. O campo elétrico ele vai se manifestar lá porque eu tenho corrente elétrica presente no fio de cima. Tá? Basicamente é isso. A gente vai mostrar isso na prática. Por que a gente mede dessa maneira e o que fazer para evitar de medir errado, já que ela vai acontecer em muitas situações. Okay? Uma coisa interessante é que se você tiver esse fio aqui, ó, aterrado, aí você descarrega toda a indução do campo aqui e ele vai estar zerado. Você vai medir e vai estar com zero. Um bom aterramento aqui vai zerar. Então você termina, você acaba com a questão de medir tensão fantasma nesse fio desde que ele esteja aterrado. Ele estando solto, não está aterrado, nem conectado a nada, aí você corre o risco de medir essa tensão que acontece por indução. Muitas vezes são tensões até elevadas. Agora, tem uma característica. Ela é elevada, porém com baixíssima corrente. Ela não tem condições de ligar uma carga nessa tensão. Ela vai descarregar de imediato. E por que a gente mede a tensão ali? Mas antes, pessoal, lembrando que a PCBWay, que fornece as placas de circuito impresso profissionais aqui para o canal, já está iniciando o 7º concurso de projetos e design em eletrônica. Os prêmios são excelentes, prêmios em dinheiro e prêmios em produtos também. Inicia agora em setembro e vai até janeiro para você entrar com o seu projeto para participar. Os temas são projetos em eletrônica geral, projetos de mecânica ou projetos dedicados ao STM32. Ok, pessoal? Vale a pena se inscrever para quem tem projeto aí e quer concorrer aqui ao novo concurso de projetos da PCBWay. Ok, pessoal? Voltando para o nosso vídeo. Porque os nossos multímetros atuais, voltímetros, principalmente aqui falando dos voltímetros digitais, eles têm uma impedância de entrada extremamente alta, da ordem de 10 megaohms.
Isso é bom? Claro que é bom, porque eu não quero que o meu multímetro interfira no circuito que eu estou medindo. Não adianta eu medir um circuito lá que eu quero medir uma tensão e a resistência interna do meu voltímetro é, sei lá, 5 kΩ. Eu vou ter um divisor resistivo ali e eu vou fazer uma medida errada, ok? Então, para evitar isso, os multímetros digitais, os mais modernos, eles vêm com uma impedância muito alta, da ordem, como eu falei, de 10 megaohms. Com isso, ele não tem carga suficiente para drenar a tensão fantasma. Então, a tensão fantasma vai aparecer, porque com 10 megaohms conectado, não vai ter corrente nenhuma ali. A corrente tende a zero, com isso a tensão aparece. Ok? Agora, com multímetros analógicos ou voltímetros que têm alguma carga, ou ainda voltímetros que têm aquela função chamada low Z, que seria baixa impedância, onde é uma escala específica para medir tensões, onde o voltímetro coloca em paralelo com as pontas de prova uma carga de alguns kΩ, de modo a que você tenha ali alguma corrente maior do que a normal, maior do que seria se ele tivesse conectado sem essa função de low Z. Isso acaba por terminar a questão de você medir errado tensões fantasmas ali por usar essa função do voltímetro, ok? Eu vou botar uma situação aqui e nós vamos ver como é que aparece a tensão fantasma, ok, pessoal? Bom, pessoal, a montagem é a seguinte. Eu tenho esse condutor aqui, ó. Eu dei uma voltinha aqui só para ele ficar mais curto. Com multifios, né? Ele tem 5 condutores, tá? 5 condutores dentro, branco, amarelo, vermelho, azul e preto. Do lado de cá, a mesma coisa. Do lado de cá, eu deixei só o vermelho descascado para a gente energizar aqui com a fase. Esse garra jacaré amarelo aqui está ligado na minha rede elétrica aqui, ok? E o neutro está passando aqui para os multímetros. Eu vou botar esses dois multímetros aqui para a gente comparar, para primeiro a gente ver a tensão fantasma. O que vai acontecer? Eu vou medir aqui no vermelho, na outra ponta, tem que aparecer a tensão da rede. Depois eu vou medir nos outros fios aqui para ver o que acontece. Os outros fios estão em aberto do lado de cá, ok? Então vamos lá, vou medir aqui, deixa eu ligar aqui esses voltímetros. Primeiro eu vou medir aqui direto a tensão da rede aqui, ó, direto no vermelho, ó. Vou encostar aqui no vermelho, ó. 120, ok? 120 volts, se dá para ver aí direitinho. 120, aqui medido no vermelho, ó. Vou desconectar o vermelho, vou conectar. 120, ok? Tá ligado ali. Agora, bom, e o fio preto aqui está no neutro, tá? Então a gente está medindo do neutro para a fase, 120. Agora eu vou ligar esse outro voltímetro, que também é digital, que também tem alta impedância de entrada, e ele está nessa outra ponta de prova aqui. Eu vou escolher aqui, por exemplo, o fio preto. Fio preto. Está indicando 19 volts. 19 volts, tá? Pessoal, esse aqui é um condutor bem fininho aqui. Se você usar um condutor maior, típico que a gente utiliza nas instalações elétricas, a capacitância parasita pode ser maior e essa indução de tensão também maior, pode parecer 50 a 60 volts aqui do nada. Eu estou medindo 19 volts, o fio preto está aqui, ó, desconectado, e na outra ponta tem 19 volts. Vamos ver nos outros aqui só por curiosidade. Vamos ver no azul. Tem menos 16, capacitância deve estar menor. Amarelo 16. Branco 16. É realmente o preto é o que tem. Deve estar mais pertinho ali do vermelho. Ó. É o que está dando 19 volts. Até aumentou um pouquinho. Muito bem. Essa é a chamada tensão fantasma. Agora, vamos fazer o seguinte. Se eu tivesse um multímetro com low Z, nenhum desses daqui tem. Essa tensão ia para zero, porque ele ia botar uma carga aqui de alguns kΩ, suficiente para drenar os microamperes que poderiam drenar dali, ou pouquíssimos microamperes, e essa tensão iria a zero. Alternativa é você colocar já uma carga aqui, você gerar uma carga de algumas dezenas ou centenas de kΩ que vão ser suficientes para testar se aquilo é uma tensão fantasma ou não. Ou usar um multímetro analógico, que também serve. Eu tenho esse medidor analógico aqui, de tensão AC, e nós vamos fazer a medição com ele agora. Eu vou fazer o seguinte, vou desconectar esse aqui, o digital do preto,
E vou conectar esse meu analógico aqui. Deixa eu dar uma aproximação aqui nele. Ok. Agora eu vou conectar ele, que é essa ponta aqui, essa outra H, no preto, que estava dando aí 19 volts. Olha, nem se mexeu. Nem se mexeu. Repare, agora vamos checar se esse voltímetro está bom mesmo, né? Se ele está medindo. Eu vou lá na rede aqui, ó, direto aqui no 110. Vou pegar aqui, ó. Olha lá. Aqui, ó. 120 volts. Ok? Tirei. Vamos lá, aproximei mais aqui para a gente poder ver de perto aqui a medida do analógico, tá? Eu vou medir aqui, a ponta dele está nessa garra, eu vou lá direto nos 110. Olha lá. 120 volts. Tirei. Agora eu vou no azul aqui. Nada. No amarelo, nada. No preto, nada. E no branco, nada. Claro, ele tem uma resistência muito mais baixa e com isso ele gera uma própria carga que mata totalmente a tensão fantasma. Aqui, de novo aqui, ó, para ver que está energizado, mas eu não tenho nada nos fios auxiliares. Porém, se eu vier com esse aqui, sem mexer em nada, e medir aqui, ó, no preto, tá lá, 20 volts, até subiu. Vamos botar o analógico aqui no 110, só para confirmar. Olha lá. 110 aqui no analógico. 22 no fio preto, que está aqui, ó, totalmente aberto. 120 aqui também no digital. Ok? Então, está aí a tensão fantasma aparecendo e como medir de uma maneira que ela não interfira. Ou seja, a gente não tem interesse porque essa tensão não serve para absolutamente nada. Como solucionar a tensão fantasma? Na prática, os condutores não devem ficar em aberto. Os condutores que você não usa, que fiquem abertos, o ideal é você aterrar esses condutores. Pegar uma ponta e aterrar. Se você aterrar, se eu pegar essa ponta preta ou a outra e ligar diretamente ao terra, eu mato completamente a tensão fantasma. Tá? É uma forma de você acabar com ela. Né? Evitar. Por quê? Aquele condutor pode eventualmente enganar uma medição, um teste que você esteja fazendo na rede e gerar algum outro tipo de problema. Detalhe, essa tensão fantasma por indução via capacitância parasita, ela tem uma corrente, como eu já falei, muito baixa e o risco de choque elétrico ali é baixo, ok? Diferente, por exemplo, de uma fuga de tensão por outros motivos, um condutor desencapado dentro do conduíte, próximo a um outro fio e algum outro tipo de meio que facilite uma indução com maior capacidade de corrente do que essa. E aí você pode está energizando aquele fio e pode levar a um choque elétrico de uma pessoa que não esteja ciente do que está acontecendo. Outra coisa, o próprio chassi. Tudo que é metal pode receber essa indução. Então, o próprio chassi pode estar energizado por fugas de tensão, podem dar choque em algumas situações, a gente precisa verificar onde está ocorrendo a fuga. Ok? E pode também ser medida uma tensão fantasma no próprio chassi, se ele não estiver aterrado. Indução e a tensão fantasma pode acontecer não somente para um fio como condutor, como qualquer outro metal condutor que esteja próximo, por exemplo, o próprio gabinete de um equipamento, ok? Então, estou falando aqui mais de rede elétrica, mas isso também pode acontecer também dentro de um equipamento, especialmente um equipamento de maior porte, um eletrodoméstico, onde a gente tem tensões elevadas e maiores riscos de ter tensões fantasmas, ok? Mas, na prática, o que acontece em instalações elétricas é isso aqui, essa indução que a gente está medindo aqui. E medindo aqui porque 90% dos multímetros que a gente usa hoje são multímetros digitais. Então, essa situação de reconhecer a tensão fantasma, ela passou a ser mais importante agora do que foi no passado, porque no passado isso praticamente não acontecia quando a gente media com medidores analógicos, né? Justamente por conta da carga. E por isso que os modelos mais avançados, especialmente para a eletricidade, pessoal de eletrotécnica, a gente vê alicates amperímetros, eu já mostrei aqui alguns reviews de alicate amperímetro com a função low Z. E tem também multímetro desse tipo aqui com função low Z. Não são tão comuns, mas tem também. Isso quebra um galho, porque na dúvida você bota em low Z e mede lá para ver se aquela tensão continua aparecendo ou não. Se ela continuar aparecendo no low Z, aí realmente é uma tensão que tem corrente. Tem corrente, que tem capacidade de corrente. Né? Ela pode realizar trabalho. O que acontece na prática é que tensão fantasma não realiza trabalho.
tá? Por não gerar capacidade de corrente e, portanto, não gerar trabalho ou potência. Ok, pessoal? Bom, caso vocês já mediram alguma tensão fantasma, já aconteceu com vocês, comenta aqui embaixo aí como é que foi a história de vocês aí, tendo experiência com esse tipo de situação, que é, hoje em dia, bastante comum, eu diria. Ok? Bom, é isso aí que eu gostaria de falar sobre Ghost Voltage ou tensão fantasma. Fiquem bem atentos aí e utilizem as ferramentas necessárias para evitar que tenha algum tipo de confusão durante uma medida de tensão. Ok? Se vocês gostaram aí desse vídeo, cliquem no like, não deixem de se inscrever no canal e marcar o sininho de notificações. E até o próximo vídeo. Um grande abraço.